Che fa? Chi non dice? Abbiamo tenuto la nostra vita. Impressionante no tipo de papel. Aqui tem uma paisagem assim, deslumbrante.
É um lugar muito bonito. Aqui no Pico de Itapeva também tem as principais torres das emissoras de TV. Uma região top, né? Aqui mesmo na época do verão é frio. Olha, hoje é o nosso segundo dia, a visita em Campos do Jordão. Ele está aí para joias, toda a sua vida. E eu diria que ela é bastante corajosa, porque, no telefônico, até eu fico dele. E agora ele subiu. Nós subimos, não tem mais de subir. O Nicolau, a Dona Lígia, a Marta, o Tataro subiram, porque eles ficaram com medo de subir aqui. Mas aqui é um lugar muito bonito, é para você ter uma visão muito bacana aqui das montanhas, dessa região montanhosa. Conforme nós vamos ver agora. Esse é um lugar bastante alto. E, por incrível que pareça, embora nós estejamos no verão, está bastante frio. Segundo o telão de rua, está 15 graus em Campos do Jordão. Está todo mundo de blusa. Para você ter uma ideia da altura do teleférico. Aqui do Morro do Elefante, para você, inclusive, observar a cidade. Então, lá está o teleférico, na parte exterior, nos aproximando. E aqui, mais à direita, a região central do Campo do Jordão. O Campo do Jordão é uma cidade bastante bonita. Imagina isso aqui na época de inverno, não deve ter frio aqui. Agora aqui é a descida do teleférico. A minha frente está agora. Mas acho que você fala um pouquinho de medo. Mas eu confesso, até eu estou com medo. Embora estivesse convencendo, que é seguro, tudo bem, eu também sei que é seguro. Mas eu também tenho um certo de altura. Mas é um passeio importante. É decisivo. Mas nem todo mundo tem coragem. Aqui também você pode ter uma visão melhor, tirar o morro de direção. A cidade. A nossa língua de ferro. Aí está a voz. A minha princesinha. Lá embaixo está a cidade. O mais antigo está a cadeia não tem mais. Com toda a cidade. Agora só subiu o pedalinho. Fica junto com essa parte periférica. Eu tenho que você compra um ingresso em algum lugar.
bem próximo da frente. Nossa, voz, corajosa, garota. Subida do teleférico. E agora estamos agradecendo, agora nós estamos andando de pedalinho. Ainda bem. Melhor descer esse negócio até melhor. E agora nós estamos aqui, no pedalinho. Eu e a Jai. Obrigada. Aqui todos os patinhos que nós conhecemos no pedalinho. Mas é. Apesar do frio, está tomando um banho gostoso. Espera aí, mano. Está mais preguiçoso. Os olheiros ficar coçando um ao outro, na viradinha. Não estão afim de nadar, se não é gerar. Mais abrangente, parando os olheiros de pedalinho. Está no lugar bastante agradável. Nós não conseguimos ver mais, porque está um dia chuvoso. É difícil a gente transitar por aqui. Bom, aqui estamos nós, né? O quiosque do Ju, fazendo um churrasquinho. Essa paisagem aqui fantástica. Aqui está a nossa carrinha. Uma delícia, hein? E aqui está o meu programa. O grande programa. E aqui está a princesinha do papai. É, vai. Esperando a carne sair. Chegou quem estava fora. Tirar a toquinha da minha mata. E o meu gatão. E a minha gatinha. Como é que